nome? Camila. Camila? Você viu com quem, Camila? Irmã. Com a sua irmã? Cadê a irmã da Camila? Ela tá ali, tá. Já tinha sido hipnotizada ou não? Oi? Já tinha sido hipnotizada ou não? Não? Você tá meio incomodada, não tá? Você tão simpática, sabia? É. Seu cabelo é tão bonito, é galinha. Que foi, Camila? Não, pode falar, não tem problema. Chega pra falar. Chega pra falar. Tem que fazer um show. Seu sapato é tão bonito, né? Não. Camila. É cheiro do quê? Fala. Cheiro do quê? O quê, gente? O quê? Ai, ai. Tá bom, Camila. A gente já conversa. Não, tá bom? Não. Não, a gente já conversa. Eu só vou conversar com o pessoal aqui. Gente, meu Deus, tá? Que foi? O que foi, né? O que foi? Foi sua irmã que te trouxe? A minha irmã ali, ó. Tá bom, longe, eu tô aqui, ó. Tô longe, tá bom. Bom, longe. Fala quando é de Tá bom. Camila, a gente já conversa, tá bom? Tá bom. Seu nome? Jéssica. Jéssica, legal. Jéssica, primeira vez no show aqui? É. Legal. Quais são os dias... Você conhece os dias da semana? Conheço. Quais são? Segunda, terça, quarta e quinta. Segunda, terça, quarta e quinta. Segunda, terça, quarta e quinta. Segunda. Terça, quarta, quinta. Peraí, o que, que é? Qual que é? Sábado. Sábado, né? Tá faltando um sábado, né? Quais são os dias da semana? Fala pra ela. Segunda, terça, quarta, quinta, sábado. Isso, entendeu? Segunda, terça, quarta, quinta. Sábado. É fácil. É fácil, né? Fala, é fácil mesmo. Você não aprendeu na escola, né? O que aconteceu? Segunda, terça, vai. Segunda, terça, quarta, quinta. Sábado. Sábado, sábado. Né, Camila? Tá, a gente chama a conversa. Tudo bem, seu nome? Cláudia. Você vai morrer, Cláudia. Minha filha ali. Que bonitinha, que é sua filha. Você tá sempre falando assim? Não. Quanto você tem, Cláudia? Cláudia, eu tenho pequeno desse pequeno. Já tinha vindo em algum show de hipnose na sua vida? Não.
É a primeira vez, né? Isso. Tá gostando? Você viu com o que aqui? Minha esposa. É. Depois a gente conta. Fume bom. Tisha. Tá, legal. E sua esposa, naquele momento mais íntimo, que nem minha esposa chama de Andrezinho, sua esposa chama do que você? Titi. Lagartixa. Lagartixa Tisha mesmo, naquele momento ela mais... Ela chama assim de Tichinha. Não tem nome mais... Tisha. Tisha, ah, Tisha, tá. E quando ela tá brava, ela chama do que? Nome completo. Nome completo. Ah, Lagartixa Tisha. Legal, beleza. Já foi. Olá. Ah, é. Oh, meu Deus do céu, verdade. Oi. Aconteceu alguma coisa? Tudo bem? Não. Tá beliscando. Quem beliscou? Belisquei. Quem beliscou? É a criancinha, aquela é a criancinha. Brinca com o pastor. É, brinca com o verdade. Não pode beliscar. Mas ela tá mentindo! Ixi, mano. Eu não quero entrar nessa briga. O que aconteceu? Gente, que legal. Eu trouxe aqui um pó chamado pó hipnótico. Toda vez que eu jogo esse. Tudo bem? O que aconteceu? Toda vez que eu jogo esse pó no rosto de vocês, vocês voltam naquele estado gostoso de hipnose imediatamente. Olha só. Tá bom, né? Bom, né? Tudo bem?
Tá gostando? Sim. Quer voltar lá pro seu lugar? Sim. A vozinha aquele pop jovem, esse cara vai estar. Gastei pouco, gastei. Tudo bem? Se não, uma salva de palmas!